Três dos indiciados, já contas com a Polícia da República de Moçambique na cidade de Quelimane, dois são adolescentes com idades compreendidas entre 11 a 14 anos, por sinal alunos do ensino primário, que frequentam a sexta e sétima classe, que se dedicam ao consumo de cannabis sativa e os indiciados são, confesso. Eu comprei com a mulher dele. Ele fecha, vai deixar lá na banca. Às vezes, quando a mulher começa a vender, ele também a vender. Eu comprei, comecei a andar a ele na estrada. Encontrei um, dois polícias e falaram um documento. Foi falando, tira lá o que você tem no bolso. Eu quis correr, comecei a correr, depois me agarraram, tirei perto de cá dele. Que Depois, bairro? aqui assim no Brandão. Depois que as polícias falaram, vamos lá me acompanhar em cada setor que vende. Eu fui, amostrei, até fui onde ele, até logo me falaram que está ali. Quando nós fomos lá, encontramos ele embrulhar este papel branco, a arranjar para querer vender. Não é que eu vendo, ele é que vende. Sim, quando eu provei, pá, me senti um pouco assim, quase não corri de cabeça nem nada. Então, acabei a procurar saber onde é que vendes ou onde é que sai o produto. Eu estando nesse momento assim, que eu nem consumi nada, eu estou mais melhor, mas quando eu fumo, fico um pouco distraído assim, mas me põe calmo, sentado. Este fornecedor de droga, a contas com a polícia, disse estar arrependido por ter praticado este ato. Foi o primeiro mês, porque eu fui à infelicidade do meu sogro. Então, quando encontrei lá um camponês, ele disse que pá, tem esse produto aqui, vai-me lá vender, depois trazer-me enxada e katanas. Eu, sem saber que estava a correr um risco, foi à área de Morrumbala. Subi, sim, só que eu não estava a dar muito em conta que estou a criar um risco. Estou preso, já não tenho como. Já não tenho como, até porque estou muito arrependido mesmo. Penso que esta vida não há de dar mais para frente, não há de dar. Os indiciados estão detidos neste momento na segunda esquadra da cidade de Quelimane.